渦巻きナルト、俺の父ちゃんだ。父ちゃんはみんなとは違う、里一番の忙しい忍び、つまり七代目おかげだ。でもだからって俺のことを見なくていいって理由もならねえ。 Imagine você ser filho de estrela que ofusca totalmente o brilho que se cresceu。Imagino que ser sempre comparado pra continuar o legado de alguém desde que nasceu。 E eu cresci revoltado com tudo em volta de mim。 Depois que virou Hokage e deixou a família assim。 Um cara que não tem tempo pra ver seu filho e sua filha。 Abre a boca pra dizer que sua vila é sua família。 Cale a boca, eu tô cansado de ouvir suas desculpas。 Tô cansado de ouvir que o seu trabalho é importante。 Será que você não entende o quanto isso nos machuca? Por sua culpa a família está ficando mais distante。 Você perdeu um aniversário mas não me importei。 Quem precisa daquele velho já sou quase um homem。 Mas te implorei pra ir no dela e cê disse eu irei。 Eu não acredito。 Você enviou a porra de um clone! Eu vou acabar com esse velho, qual é o problema dele? Que tipo de pai faz isso como se não entendesse? Eu já tô cheio das desculpas。 Ele nem veio de verdade。 Mas que merda, por que meu pai tinha que ser o Hokage? Você falou que meu avô também era Hokage。 Só que morreu e meu pai nunca teve ele presente。 Significa que ele entende a nossa realidade。 Então é por isso que ele nunca liga pra gente。 そして顔色になった岩はおかえりって言うのめけどな。岩の英雄なんかじゃなくて、ちゃんとおかえりって言えるところに。É sua culpa, tudo que acontece nessa casa。 Só que eu já tô cansado de esperar você mudar。 E suas desculpas pra mim não valem nada。 Era o aniversário da sua filha e você nem tava lá。 E o problema é sempre escutar de todo mundo。 Achou que por ser seu filho eu também sou alguém sortudo。 Nenhum deles faz ideia do que é ser comparado com alguém que nem é capaz de deixar o trabalho de lado。Eu entrei pro exame Chunin carregando a ferramenta pra me ajudar a subir。 Eu nem pretendo usá-la, isso é só por precaução。 Mas quanto mais eu avanço, mais deixo todos na mão。 E conforme eu avançava, mais ganhava seu respeito。 E pra não perder esse respeito, eu continuei trapaceando。 Eu só queria que tudo continuasse desse jeito。 Mas de frente para a vila, meu pai expôs esse plano。 Você é ninja 失格だ。 Vamos lá。 Agora é o teste。説教は後だ。Conversar, por acaso você tem tempo pra isso? Se tivesse conversado isso não teria acontecido。 Se você falasse antes eu não estaria assim。 É sua culpa tudo isso e nem isso pode assumir。 Primeiro meu aniversário, depois o da minha irmã。 Se sua presença na janta ou no café da manhã。 Olha tudo que eu fiz pra ter um pouco de atenção。 Se eu me tornei desse jeito é culpa da sua criação。 Então não venha me dizer que eu não mereço ser um ninja。 É você que não merece o amor dessa família。 Não merece o meu amor e não merece o delas duas。 Então pai、Se eu fiquei assim, a culpa é sua。 Então, tá feliz? Tá feliz? Tá feliz?